Olá, chicos e chicas! Que tal? Todo bem? Sejam bem-vindos a mais uma Classe de Espanhol. Eu sou Daniel, maestro de língua espanhola. Vamos estudiar? Olá galerinha do PrENE Legal, sejam bem-vindos a mais uma aula de espanhol. Eu sou o professor Daniel, professor de língua espanhola. Galera, hoje nós vamos trabalhar né, e falar aí sobre as expressões idiomáticas. Né? Então a gente vai trabalhar isso claro dentro do contexto da LE, ou seja, da língua estrangeira, mas também relacionando com o nosso local, né? também relacionando com o nosso cotidiano. Porque, galera, quando a gente fala expressões idiomáticas, né, a gente está falando diretamente de um povo, da cultura. Né? Então, está presente dentro da cultura. É claro que, quando a gente trabalha com esse tipo de expressão, a gente tem que analisar o ponto de vista também da gramática, né, o ponto de vista das relações linguísticas e, principalmente, no uso comunicativo dos falantes. Que é onde essa língua se materializa. Né? Essas expressões ganha essa materialidade no uso cotidiano. É. Então, elas não surgiram agora. Elas surgiram há muito tempo atrás. Né? E elas foram passando por transformações foram ganhando palavras semelhantes, foram tendo outros significados né? e até surgindo expressões que dizem a mesma coisa. Né? Então vamos tentar manipular aqui, né? E lembrar de algumas dessas expressões idiomáticas. Vocês se lembra de algumas? Ah, professor, esse nome é similar, mas eu não, não consigo identificar, não consigo lembrar o que seria o certo essa expressão idiomática. Mas se eu dissesse para vocês, né? Assim, mas vale um pássaro na mão do que dois voando? Ah, professor, eu lembro, ah, mais vale um passo na mão é quando a gente tem tá querendo muito um, uma coisa e já tem outra, né? A gente está com ambição. E aí minha, minha mãe, minha avó, meu avô sempre dizia, né? Mais vale um passo na mão, ou seja, aquilo que você já tem, do que você riscar tudo e perder, né? Principalmente no que no tocante, né, nesse jogo de aposta. Antigamente se relacionava muito isso ao baralho, ao dominó. Hoje em dia, mais esses jogos online, né, Esporte bet essas casas de aposta aí, né? E então essas expressões, elas estão enraizadas dentro da cultura de um povo. E isso não acontece só aqui no Brasil, não acontece só aqui no Acre. né? Nós mesmo temos temos as nossas expressões, tá? Mas acontece no mundo inteiro. E na língua espanhola não é diferente. Nós temos muitas expressões. Idiomáticas, tendo em vista que são 21 países aí que têm o espanhol como idioma oficial. Então, são muitas expressões e muitas delas né, elas têm semelhança com a língua portuguesa. Elas dizem a mesma coisa. Porém, é claro que a gramática é diferente, o código é outro. Né? Nós temos uma outra língua. Né? Mas o objetivo, né, ou os objetivos, são os mesmos. Então vamos lá, galera. Slide na tela. A gente lembrando sempre começa aqui, né? Não vamos perder o foco. Nosso foco é o Enem. São as questões do Enem. Só que a gente tem que partir de um pressuposto, tem que partir de uma realidade, né? Realidade nossa, realidade de vocês aí do outro lado, tá? Então a gente vai trabalhar hoje com Resolve Enem aí o Volume 2, tá, galera? E a gente começa aí com esse, com essa questão aí, né? Observe, no conto de Galeano, a expressão "nileba nilebiene" encerra uma opinião acerca, né, ou a respeito de cinema. Que o quê? Aí temos aí né, a, as alternativas, né? Desconstrói a ideia central do conto sobre a importância das atividades, de lazer, contradiz a percepção que o narrador tem em relação à profissão exercida por Orlando, revela o descaso do narrador com relação ao ofício desempenhado por Orlando, reforça a impressão do vizinho de que Orlando gostava de filmes, evidencia a extrema devoção do carpinteiro ao seu ofício, né? Então aí a gente volta ao texto, perdão, e verifica ali o título, né? Ele carpiteiro". Então galera, antes de entrar mais a fundo né, e analisar né, essa questão com bastante cautela, porque é necessário, tá? A gente vai tentar entender um pouco mais sobre as expressões idiomáticas. Tá? Depois a gente volta com a questão para ir de fato né, a gente tentar acertar. Tenho certeza que após a explicação. Você vai conseguir. Então vamos lá, slide na tela. Vamos trabalhar com as expressões idiomáticas, né? Que nada mais é do que o quê, né? Uma sequência de palavras cujo significado não é descompositivo, ou seja, o significado, galera, ele não é literal. Ele não é aquilo que está escrito, né? Ele não é denotativo, tá? Ele tem um sentido literal. Literário, né? O literal é o real, tá? Ele tem um sentido literário, ele tem um sentido conotativo, né? Ele usa muito das figuras de linguagem. Por isso que a gente sempre trabalha com esse conteúdo, né? Relacionado com as figuras de linguagem, principalmente é, na metáfora, tá? Porque a gente usa essas palavras com outro sentido do que seja seu sentido literal, tá? Então a gente vai vê muito aqui nos exemplos, tá? Então dentro dessas palavras, dessas expressões idiomáticas, né, a gente divide elas né, em ditos, né? O que são os ditos, né? Os ditos são os ditados populares, tá, galera Então são aqueles velhos ditados, né? É, é, não mais vale passar na mão do que dois anos, mas aquele outro, é, me diga com quem tu anda que eu te digo quem tu és, né? Então esses que trazem uma moral, ou seja, um, um, meio que um carão, né? Eu costumo dizer minha mãe, meus avós, eles falavam muito esses ditados populares, dando um, um sermão na gente, né? Para a gente compreender. Né? Então quando eles falavam assim, né? Me diga com quem tu andas que eu te direi quem tu és, né? No sentido de que? De que eu andar com boas companhias, né? Para evitar aquelas pessoas que são mal intencionadas, né? que fazem coisas erradas, né? ou seja, para andar com boas pessoas. Então, ela falava assim. Tá? Ou seja, porque se eu ando né, com quem faz coisa errada, vão acabar me julgando que eu faço erra coisa errada também. Tá? Então, os ditados populares têm muito disso. Tá? Temos os refranes. Né? Los refranes, que são os refrãos na língua portuguesa, são aquelas palavras prontas, né? São palavras já preparadas que a gente usa no cotidiano, né? Muitas vezes a gente usa até sem querer, né? Por exemplo, a expressão "nossa, a do do perrachado", né? Isso é um refrão, isso é uma frase feita. A gente usa para se referir, para dizer que somos a nascidos aqui, raízes. Então, é, los re refranes são refrões, é né? o frase feitas, tá? Aí temos também os provérbios, né? Esses provérbios, aquele que tem a moral por trás, né? Ele não é só um sermão, ele tem todo um ensinamento. Né? Então, quando se fala em provérbios, a gente fala em ensinamentos. Eles trazem um cuio de carga moral, valores ali embutidos. Né? Então, todos esses três aí, né? eles fazem parte aí das expressões idiomáticas. Por que idiomáticas? Porque elas estão inseridas em um determinado código linguístico, né? O espanhol, o inglês, o português, o alemão, o mandarim, qualquer língua vai ter suas expressões idiomáticas. Né? E aí elas são construídas dentro do contexto desse dessa língua, né? Através dos povos antigos até os dias atuais, tá? Então, temos alguns exemplos aí, né? Por exemplo, tener cara de poucos amigos. A gente também utiliza essa expressão assim, ah, hoje eu tô com, hoje eu tô para poucos amigos, né? Ou seja, quer dizer que você está de mau humor, você está irritado, está aborrecido. Na língua espanhola também se utiliza. Só a estrutura gramatical que é diferente, né? Cara de poucos amigos. Aí, ó, ser laninha de ZORROS, né? A gente também utiliza essa expressão. Ah, ela é a menina dos meus olhos, né? Ou seja, ela tem, né? Ela tem a atenção de todos, tá? Aí, ó, não pegar ouro, ou seja, não, A gente também utiliza a expressão falar ah, ontem, ontem eu não preguei o olho. Ó, isso quer dizer que eu que você não dormiu, né? Ou dormiu mal, ou passou a noite inteira acordando, né? Então, são expressões que a gente utiliza aí também na língua portuguesa. Aí tem morder-se a língua, né? Então, quando a gente fala morder a língua aqui, né, a gente fala ah, mordi minha língua. Quer dizer o quê? Que você fez uma atribuição de alguma coisa a alguém e no final ela surpreendeu você, né? Ou seja, mordeu sua língua. Você não esperava aquele comportamento. Exemplo: alguém pode estar dizendo para você que você não vai passar no Enem, que você é incapaz. É, que você em casa só dá trabalho, acorda tarde, passa o dia mexendo no celular, não não respeita os pais. Né? Então, alguém pode dizer para você: ah, esse daí quer nada com a vida, não vai não vai dar nada esse, esse Enem aí, não vai não vai passar em nada. Aí, aí você vai lá, estuda aqui com a gente num pré legal, foca, passa, a pessoa diz: Ih, mordi minha língua. Por quê? Porque ela duvidou de você, pensou que você não fosse capaz, né? Então é nesse sentido também na língua espanhola, quando você mordeu a língua, ou seja, você pensou errado né? e se arrependeu. Né? Aí temos algumas outras expressões né? relacionadas aos alimentos, por exemplo. A gente faz muito essa metáfora aí de usar os alimentos né? para passar um ensinamento ou é, trazer um, uma, uma comparação. Aí, tá? Está de mala leite, ou seja... Oi, estou de mala leite. Quer dizer o quê? Que você está aborrecido, está chateado, né? Aqui não temos essa expressão, ah, eu estou de mau leite. Não tem leite mau, nem mal nem mau leite. Mas, dentro da língua espanhola, a gente utiliza nesse sentido, tá? Para dizer que está chateado, aborrecido. A expressão, ó, me importa um pimento. Né? Esse me importa um pimento, né? É como se você dissesse aqui no Brasil, ah, vou me enforcar com uma palha de cebola. Né? Ou seja, você não está nem aí. É diferente, né? Não me importa isso. Então você não dá atenção, tá? Então é você se encontrar na situação, ó, né? Estás como um Fideu, né? Estás como um Fideu, né? É você está muito delgado, ou seja, você está muito magro. Fideu na língua espanhola é macarrão, né? Antigamente se utilizava muito essa expressão também. A mãe dizia assim quando eu era pequenininho. Na verdade, ainda sou pequenininha, né? Mas quando eu era mais novinho, ela falava: Ah, tá que nem um macarrão escorrido. Macarrão escorrido por quê? O macarrão, né? Ele sai ali todo inchadão, ali quando a gente tira ele do, do fogão. Aí você escorre ele e fica fininho, né? Ele pede ali a, a constância e fica mais fino. Então, se costuma também fazer assim: ah, já tá, tá escorrido, né? Isso tanto no sentido de estar magro, a gente na língua espanhola no sentido só de estar magro, né? Agora aqui no Brasil a gente também utiliza no sentido de você estar muito amarelo, né? Muito branco, muito pálido, tá com macarrão escorrido, né? anêmico. Então também se utiliza. Então galera a gente trabalhou com algumas expressões, tá? a gente não, a gente não esgota aqui esse assunto porque tem muitas expressões, né? São incontáveis. Então perpassa muito, né, acerca da cultura. A gente vai para a questão aqui, né, com esse retrospecto, né? De que a expressão, ela, ela pertence à identidade de um povo, é da cultura, né? Ela é necessária. Se a gente não compreende, a gente não vai conseguir interpretar, porque aqui não é uma questão de interpretar, não é como a questão das, das, das informações explícitas que a gente trabalhou em aulas anteriores, né? cujo foco era somente é, você procurar informação né, e relacionar com a pergunta. Tá? Aqui não, as palavras elas têm significados literários, ou seja, ela não quer dizer aquilo que está dito. Né? Você tem que mover os conhecimentos prévios. Se você não sabe acerca da, né, dessas expressões, fica difícil você entender. Então, no conto de Galeano, a expressão nem lembra, nem nem Encerra uma opinião, né? Isso já fala anteriormente. Vamos ler um pouco aqui do, do texto, tá? Aí está dizendo: Orlando Gocotier reconhece a madeira por el olor", ou seja, ele reconhece a madeira pelo cheiro. De que árvores viene, que lhe detiene. E olhando, ela sabe se foi recortada a tempo ou né, não. Este tempo ele adivinha os possíveis contratempos, ou seja, através do cheiro da madeira, né? Ele reconhece as árvores, o nome das árvores, quanto tempo elas têm, né? E cheirando-as, né? Ele sabe também se elas foram cortadas a tempo ou não. Né. Então, é aquele maceneiro mesmo que. Ele tem, um, ele tem aquele conhecimento de mundo, conhecimento da profissão é o notório conhecimento né que hoje se fala muito aí na, na BnCC sobre esse tal de notório conhecimento em que a pessoa pode né, ensinar uma profissão a vocês aí do novo ensino médio tá? e que diz que a pessoa ela sabe aquilo que ela está dizendo né? e ele mostra com essa intimidade que ele tem com a madeira, que ele sabe o que ele tá dizendo, sabe o que ele tá fazendo, né? Dando continuidade. Ao cabo de tantos anos de trabalho, Orlando se ha dado o luxo de comprar-se um vídeo. Ou se comprar um vídeo, né? E ver um na película atrás do outro. Ou seja, após muitos anos de trabalho, ele se deu o luxo aí de comprar um vídeo, né? Um vídeo cassete, tá? E ver um filme, ver um, um programa, um filme, né? Um vídeo atrás do outro. Aí o vizinho disse para ele, né? Não sabias que eras louco por cine? ele disse o el vecino. Você já não sabia que você gostava de filme, Orlando? E aí Orlando responde, né? Explica, ó. A mim não nevar nem neblina, pero, gracias al video, puedo detener la película para estudiar os muebles. Ou seja, ele fala assim, ó. Essa expressão, galera, nem nem ne ne viene, quer dizer assim, ó. Isso para mim não cheira nem fede, tá? O que que quer dizer a expressão "a mim não me cheira nem fede"? Quer dizer que, ó, tanto faz como tanto fez, né? São expressões que a gente relaciona com a língua espanhola. Então, galera, isso mostra uma indiferença e essa indiferença é confirmada, né, na oração posterior a essa expressão. Olha lá. Graças, né, ou seja, porém, graças a esse vídeo eu posso estudar os móveis. Ou seja, infere-se que ele comprou vídeos sobre a marcenaria. E aí ele aprende a fazer outros móveis e melhorar o seu trabalho, né? Então, vamos ver se tem alguma opção nesse sentido. Vamos lá. Desconstruir a ideia central do conto? Não, né, galera? Ao contrário, a expressão idiomática, ela enfatiza a ideia central do conto e não desrelaciona aí. Contradiz a percepção que o narrador tem em relação à profissão exercida por Orlando. O narrador aqui, ele não interfere na história, né? Ele não é um narrador onipresente. Claro, isso vocês vão estudar nos elementos da narrativa, tá, galera, da língua portuguesa também, mas o, o narrador, ele não participa aqui, efetivamente da história, tá? Então, ele não contradiz nenhuma percepção. Revela o descaso do narrador com relação ao ofício? Nenhum momento, né? Se eu falei que o narrador não interfere, não participa, não tem como ele fazer descaso com a profissão de carpinteiro, tá? Reforça a impressão do vizinho de que Orlando gostava de filmes. Não, né, galera? Foi o contrário. Quando o vizinho disse, Ei, Orlando, não sabia que tu gostava de filme. Ele disse, ó, oh, não cheira nem fede, tanto faz. Eu não gosto nem desgosto, né? Mas eu uso esses vídeos para melhorar minha profissão, para me aprender. É como você está assistindo aí as nossas videoaulas, né? Com o intuito de passar no Enem. Aí pergunta: você gosta de videoaula? Você diz: Ixi, eu detesto. Ou tanto faz. Mas você está utilizando na intenção né, de alcançar o objetivo, que é passar no Enem. tá? Evidencia a extrema devoção do carpinteiro ao seu ofício. Aí chegamos à resposta, né? Porque quando ele diz né, que ele comprou os vídeos para aprender a fazer novos móveis, quer dizer o quê? Que ele tem interesse em melhorar na sua profissão. E aí a gente pode inferir que ele está fazendo aquilo que ele gosta. Né? Porque senão ele ia, sei lá, ia mudar de profissão, ia estudar, ia fazer uma faculdade, ia procurar outros caminhos. Mas não, ele é devoto. Ele gosta de fazer isso. Ele estuda isso, ele cheira a madeira para ficar, para sentir lá o odor, né, o olor, tá? Então isso mostra extrema devoção. Ninguém está cheirando madeira se não gostar da madeira, né? É tipo aquelas pessoas que trabalham com fragrância, né? E, aí cheira e diz: não, essa tá doce, essa não sei o quê. Galera, ele faz aquilo que ele gosta, tá claro, a gente interpreta isso dentro do texto. Então essa, com certeza, é a nossa resposta correta. Não há dúvidas, tá? Então é isso, galera. A gente chega aqui ao final de mais uma aula. Não esqueça sempre aí, né, de acessar as nossas plataformas. Hasta luego!